6h55. Você vai ver na edição de hoje mistério na morte de dois trabalhadores em Santa Rita de Minas. Os homens retornavam da panha de café e foram assassinados em uma emboscada no trajeto de volta para a cidade. A polícia procura o suspeito de matar um homem no bairro Veneza, em Ipatinga. A vítima foi perseguida junto com a namorada, que também foi atingida e socorrida por um disparo de raspão. No Vale do Mucuri, um caso dramático se arrasta há 8 anos. O desaparecimento de duas meninas, Júlia e Sara, que saíram para uma festa e não voltaram mais. A polícia não tem dúvidas de que elas foram atraídas para a emboscada. Os corpos até hoje não foram encontrados. Uma perseguição mobilizou até o helicóptero da PM para conter um condutor inabilitado que saiu pulando mata-burros em uma estrada de terra na esperança de fugir do cerco policial. E essa história quase termina em tragédia. Eu te conto agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.